cabeça. É verdade, eu vim com o objetivo agora desses 9 torneios que faltam no resto do ano, com o objetivo totalmente da dupla esse ano, e tô indo super bem, mas eu nunca disse adeus a simples, entendeu? Então sempre é bom jogar uns qualis de challengers, e a expectativa sempre é boa, né? Porque consegue passar os qualis, e os dois últimos qualis que eu passei foi... joguei muito bem a simples, mas totalmente voltado para a dupla. Já tive uns 37, 38 campeões. E depois dali eu acho que eu decidi jogar mais challengers e me dedicar à dupla e quem sabe alguns ATPs ano que vem. É isso, né? Ali me confundiu bastante a cabeça, porque eu já estava bem focado para a dupla, já tinha feito a pré-temporada para a dupla, eu e o Marcelo de Molinero na Tênis Root. E me deixou bastante confuso, porque eu já estava bem decidido a jogar a dupla e vou lá e... ganhando um top 100, então ali me deixou um pouquinho um gostinho de quero mais, assim. Eu vou dar prioridade para os dois, mas com certeza meu foco, eu vim já com foco para a dupla. Eu vim com meu parceiro Rogério, com o Dutra Silva, e espero a melhor expectativa na dupla e desfrutar na simples.